Pessoal, muito boa tarde a todos, chegando aí com mais um vídeo pro canal. Tarde de quarta-feira, 21 de agosto de 2024. Estamos aqui na TO-040, ainda no Estadão do Tocantins, hein? Estamos chegando aqui numa cidade chamada Bom Jardim, aqui em Tocantins. Interiorzão do Tocantins. Vai daqui a 115 quilômetros, a gente vai dar uma parada em Luiz Eduardo Magalhães, fazer o abastecimento. A cidade tá logo aí na frente, né? Essa mata aí. Não é Bom Jardim, não é Novo Jardim. Novo Jardim. Pessoal, nós estamos direcionados e embicados aí ao Nordeste. E tem bastante gente aí já falando da serra, né? Mas até agora só vi duas pessoas que acertou a serra, hein? Que eu vou passar. Nós vamos gravar ela amanhã, pessoal. Vocês agora, pessoal. Quem apostou aí na Serra do Pai Inácio, acertou. A Serra do Pai Inácio amanhã, pessoal. A Serra do Pai Inácio pra vocês. Quero gravar ela na íntegra. Thank you.
passar Novo Jardim. Aqui, pessoal, para a esquerda, só que eu vou dar uma paradinha aqui. Curva suave à direita em direção à TO-040 e depois curva suave à esquerda na TO-040. Vou dar uma pausinha aqui, aquela pausinha rápida. Não vou nem descer do carro. Aqui só para tomar uma água. Lá vamos nós. Saia. Eu não curto um cantor desse aí, nem curva suave à esquerda na TO-040. Só por causa que tá escrito no ônibus dele. A letra em branco. Por causa do que está escrito de branco no ônibus dele. Eu sou sistemático nesses pontos aí. Tocantins, estou dando Tocantins. Eita, tá tendo obras ali, ó. E siga.
20, pessoal. Por aqui o asfalto é bom, mas é longe demais, gente. Se tivesse ido por lá, eu já tinha chego em Luiz Eduardo. Ah, já. Só que aquela estrada de terra lá é osso, né? Brasília 610, Salvador 1200 e 1028 quilômetros. Estamos chegando na divisa de estado, hein?
Tocantins, Bahia. Posto de pesagem e fiscalização. Notinha, meu povo. Gente do céu. Por aqui é muito mais longe do que pela aquela estrada de terra. Se eu tivesse ido por lá, eu já tava lá em Luiz Eduardo. Rapaz do céu. Em 100 metros, continue em frente na BA-460. Vambora. Continue em frente na BA-460. Estamos no Estadão da Bahia, pessoal. Falta 74 km para chegar no posto. De abastecer. Continue em BA-460 por 1,5 km. Estamos no Estadão Baiano, meu povo. Luiz Eduardo Magalhães, 73, Barreira, 170, Salvador, 1.020 quilômetros. Estamos na BA-460, pessoal. Vamos que vamos.
15 horas 18 minutos. Eita! 15 horas 18 minutos, pessoal. 33 graus de temperatura. Estamos quase chegando em Luiz Eduardo Magalhães. Gente do céu, o trecho que não rende esse que eu vim hoje, hein? Não rende a viagem. Eu saí de lá do posto Alvorada no mesmo horário que eu saí da outra vez que eu vim lá por Taguatinga. E no dia que eu vim por Taguatinga, uma hora dessa eu já tava, já tinha abastecido, já tinha saído do Magalhães. Já tava andando já. E hoje eu nem cheguei ainda. E olha só que essa pista aqui, pessoal, estreitinha, estreitinha. Se cair pra esquerda, tomba. Se cair pra direita, tomba. Olha só. Encontra dois caminhão aqui, ó. Passa lambendo um com o outro aqui. Essa aqui é a BA-460. BA-460. Isso aqui, se o cara der uma vacilada aqui, ele cai pra direita, ele tomba. Se ele der uma vacilada, ele vir pra esquerda. Se ele não bater de frente, ele tomba também. Muito estreito, gente, aqui. Deus é mais. Gente, mas aquele trecho não rende. Depois de Natividade pra frente, não rende. Até Natividade, até Almas, o trecho rendeu. Era para chegar 1h40. São 15h44. Depois que eu passei de Almas, aí o negócio não rendeu mais. É muito sobe e desce, curva e sobe e desce, curva. Meu Jesus amado. Se enroscar aqui na outra carreta é grande, viu? Horas 26 minutos, pessoal. 15h26. Estamos chegando na BR. Estamos chegando na BR-44. Estamos chegando na BR-242, 242, caramba! Em 500 metros, curva acentuada à esquerda na BR-242. Luiz Eduardo Magalhães, Barreiras para esquerda, divisa Tocantins para direita. Taguatinga para direita. Acentuada à esquerda na BR-242. E depois continue em frente. Curva
342 e depois continue em frente. Gente, vou falar uma coisa pra vocês. É melhor vir pela estrada de terra. Tem um trecho de terra, mas é muito mais perto. Taguatinga, para estar em terra. Estreito também aqui, ó. BR-242. Da BR-242, Bahia, Luiz Eduardo Magalhães. Pessoal, faltando 7 km e 400 metros para a gente chegar no destino. Né? Vamos ancorar ali e abastecer. Depois vamos ver se a gente vai tocar mais um pouquinho, né? Provavelmente sim.
estão chegando, graças a Deus. São Cristóvão, a gente abastece, enche o tanque e não dá um vale brinde pra gente. Todas as redes de São Cristóvão dá um vale brinde, você tá doido. Perímetro urbano de Luiz Eduardo Magalhães, Bahia. Em 200 metros, pegue a BR-020. Chegamos, pessoal.
Isso daqui parece que não sei, viu? A gente buzina, eles não tá nem aí. Bora encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado pela atenção de todos. E até o próximo vídeo, pessoal.